Senhor ser Dias Quintas, Loron Dia. Unemos bai advogado privado, Senhor Fernando da Costa, Loron Dia. Loron Dia. Unemos bai audiência toma, neve makolara kuman, hata unam ne konviti, hodi me hamutu ko amin iha programa dadalia valoro kohinia. Idal datan, bem-vindo bai tahotu, neve makohimata presença iha fatin gane. I maluk sirit tini ho programa dadalia ho topi kumaka observador advogado ba iha cobertura mede iha justisanya hau hau uluk ho dotor Sir Dias Quintas. Oi sai tabot nga observasang rasik ba iha cobertura mede iha justisa orasnya masimo nakala. Tabel ni angkat tak sidak masimo tamba liliu ba jornalista sira sidak preparado Odi enfrenta desafio ne tamba sira sidau katene di dia konaba termos juridiku sira ne. Então quando sira halo elabora notícia baia jornal dalaruma sira dificuldade porque termos juridiku ne lanesa ho lefon bai bai. Então leu ba jornalista sira ne tem que pelo menos ia conhecimento ba iha termos jurídico ne. Ne primeiro. Segundo, hau bele dihan katak masimu sidauk. Mas te bele dihan katak nato ontiona tamba hanesan jornalista STL sira ne bemak halo kubertura iha tribunal sobretudo iha tribunal distrital dili sira iha curiosidade ya antusiasmo bele halo notícia ba tanto caso crime no caso civil hau bele dihan kata quando sira hasai notícia ya STL rasik la prefeito mai be ita bele dihan kata quando nudar lemai ba jornal ita comprende ne conteúdo ne ne significa kata sira ne cobertura ne bele dihan ita bel comprende sim doutor precisa mos capacitação pa iha jornalista kale precisa porque se ita compara ha sa iha rai selu jornalista sira ne laos estuda de iha area jornalismo mas sira mos bele estuda iha area saida de ia contexto konaba direito nia ne jornalista sira precisa tem que ter formação nemo ia dia ne formação para atuar tene konaba termos jurídico ne e depois jornalista sai hane san fontes de informação lá sina dele mas sai hane sa fonte sira bele descobre verdade material por exemplo ita compara sa ia raiselo jornalista sira ne ia curiosidade e depois ia meios para tu bele investiga, por exemplo, se caso ruma acontece, sira bele ia meios sira bele investiga, tantos tribunais se dá o casai decisão, mas sira bele hatene tena kata caso ne conteúdo ne atubah ne bem. Ita bele dia kata se é ma ruma quando hetang indício forte ruma jornalista nia ia ona nia conclusão kata é ma ne to tempo ida bele então condenação. Então, hau bele dihan kata importante jornalista tem que ia conhecimento klien liu ba ia area jurídico nia liu tem que ter formação. Formação ia tanto mai usi maestrado siraga ou usi advogado siraga pelo menos quando sira hal cobertura ne sira iha ona conhecimento. Sim, doutor. Oi, sa doutor, iha observação mos ba iha jornalista sira iha kere kona ba iha are justisa ne iha balansu kala itu, doutor, iha re. Hau hare sidau kia balansu. Tamba saida. Dala ruma jornalista foti notisia ne mai usi fonte sida dei. Por exemplo, se sira halo cobertura ia tribunal, sira foti date mak
julgamento nele. Mas lá halo entrevista by tanto se si crime nia lá halo investigação by intervenentes processuais ira tanto lesado e arguido no testemunha sira dar a Roma sira foti date notícia né husi acusação de husi mistério público nia mas lahareba arguido só halo entrevista ba nia mandatário de ita tene boa tida quando processo crime lá o tribunal né ita bele cuidado com a ba segredo da justiça mas quando to ona ia be tribunal né ita tem carme tem boa tida de princípio de publicidade loca ba public para hoto to atene então tribunal nia be serviço ma kita né processo quando to ona ia tribunal tribunal jornalista sira ia direito para tu publica ba public para hoto to atene ida nema dia kata princípio de publicidade ne princípio ida nene consta ia itene código processo penal assim doutor ia digamos o caso dessa violência doméstica ser lei dele kala jornalista sira publica mos ba ia público ne dele kala dala barak mos vítima sira la foi atau sirni ada case ini bayar publik, mai bet sirah publik ke iha jurnal ke televisyen jadi beli kalau tidak tahu hari. Hau ni Hanoi jurnalista husi STL, nabe mak for example agora hal kubertura ya tribunal sirah dalam rumah publika krimi violensia domestika ne pertinente tambah oi hau diang kuando krimi ne to na iha tribunal ita carmete em princípio de publicidade lo que ba público quando crime nesse ia mistério público maka ita cuidado ho segredo de justiça porque quando ita divulga boa tida be crime violência doméstica né crime público ita o in loro né número crime violência doméstica né número botio comparo ho crime sercedo então crime da né né precisa ou de divulga vai ter na sociedade kata sociedade tem que atene kata crime da nene mai honi na presa crime público laos fen hola em baku malu fen hasanudar lesada nia mak direito ba case laos crime da dia yang kata qualquer fen hola em baku malu cidadão ida atene bela to case contra nia lai porque ita atene kata crime violência doméstica né laos lesado ofende mak sai hane sa ye qualidade hane sa lesado mai be mos mane mos sai hane sa lesado mas normalmente tambai ta tene katak feto ne sa vulnerável maioria itabele dia katak 99% ne arguido e mane ne liman feto ne mínimo liu nebe precisa socialização Bahia sociedade para atender cada crime e violência doméstica né, tem que reduz na Laos de UCB penalização tribunal nia de não temos jornalistas sira nia knarro tu importante para divulgar informação né para Bahia público cada público atender cada crime e violência doméstica né crime público tem cuidado la belle baco feng arviro sim significa kata klerasi po dalam ba iha jurnalis sira to bele publik kan to sim ne prinsipu di publicidade la contra segredo di justisa ne so crime ne se investiga iha mister publik ne lima ne mak bele takaba publik mas kon to ne tribunal prinsipu di publicidade publik tem que aten sim doutor instamos da kooperasan ba iha media ne ho defensor publik publik oras ne wisa hawa noi Toin lorong, how asa nudar defensor publiku, nemos nudar member konsil superior, nebe mak organ ida nebe mak botiu hia defensor publiku, apresia itania media sira, o jurnalis sira nia kenar tamba sektor justisa ne halo servisu laos mesak, tengki ia parsiru,
parceiro mak ida mak jornalista sira. Jornalista sira mak sai hansa fontes ba informação karik tribunal tesilia la loska. Los jornalista mak sai hansa fontes informação tem que hatutang informação ba itani sociedade. Porque quando caso ruma tanto civil ga crime, caso ruma nem na natureza né grave, por exemplo, acontece na capital. Itani populasau sira de mak por exemplo asa ia suku ga. Ya fati isolado sira la tene. Então, liu si media, mak sira beli hatene kono ba kazu ruma. Ne mema acontece capital. Então, ne knari importante servisu jornalista sira nia. Sim, precisa kata kooperasan musi defensor publiko jornalista musi importante teres. Ne importante. Sim, au filo fali ba iha doktor, advogado Fernando da Costa. Sim, advogado unsa ita boti hari kono ba kobertura media nia ha are justisa oras nia lau isa. Bem, muito obrigado. Nesse nome, terão o nome do Dr. Sérgio Collier. Mas bem, nesse pessoalmente, eu vou ter que atacar, mesmo que lá, 15 nível de neve, maka ita cara foto, kata com qualidade de maka dia, relaciona para ir a ter cobertura. Mas bem, ita tem considerar. Kata buat foto-foto, Laos yang kata kita tenser halau dan eh tenser perde itu guys. Lalu buat foto-foto diurusi proses kita. Pesual mental tak kita kata bahawa hanya sang ema jurnalista, mesmo que nilaria conhecimento ka o la subsente conhecimento relaciona bai la justisa. Lalu dia esforsoan para tenser halau bertuah. Ia minha maneira de cobertura da Laruma, Anson e Dr. Sérgio Atete, dar uma mais informação que não vem a ser forte de hoje, se promoção do Ministério da Justiça nem vai e acusação, será forte. Será forte, o da Laruma se a entrevista ao Bahia Defesa, será que mandatário será colher o selo, será metal o selo. Dar um artigo lá, como diz lá nessa avó, saya maka defesa sira satu. Maka pronti dene hari sepesualmente kawat kita dia kata dalam rumah lapsu atau lapsu teknik ya kita berpuas dia. Tentu ia siranya papel jurnalista dalam hal kubertura spesialmente bayi STA sira ini ya. Dalam rumah sira Anson Uin Dr. Sejo Atete. Jadi partisipasannya maka lagu masing, tamannya magdala rumah sirani informasinya, latui o prosesu prosedimentu nebe maka julgaona ia tribunal, tamagdala rumah siraba ia julgamento utona sira mai buka tempo para tuhan entrevista kasih foto de informasau nosi mandatari, ame sira lahare prosesu de julgamento nebe maka durante lao, tamannya mag sira dala rumah sir mimia informasaan per notisia ne la hanesa o mandataru seminia komentari o momen sira lu terus masih a parte selu hanesa na advogado hau dia kata ka dalam manus laos kestaun de sira malaku ya kompanya kompleta va inha prosesu ida ne ka jurumentu ida ne dalam rumah regras balemos kosi tribunal rasi hasai atau foi limitação da jornalista sira. Tambah dalam rumah ia julgamento sabu balu, por exemplo, se ia fase de primeiro interrogatório, que é julgamento judicial. É nela verita. Não é proibido até tamo. Fora a Rússia de Defesa, Ministério Público Tribunal, não traz gente polícia, não vem uma campanha, é lá verita, mas porque, porque, né? Se dá um belé, a tu for sair, saída, maca, e o julgamento nilar. Quando eu faço o julgamento de produção de provas, é jornalista de etama, custo. Dalar uma maca e lá ia autorização no tribunal, mas bem, o custo dalar uma tribunal não satam, porque tem papel de jornalista. Papel de jornalista, se é preciso, a turma na cobertura, né, para forçar o público, relaciona o crime, se é imputo para a guia, né. Pronto, né,
tuil hanesa advogado minia hare. Tanto ya parte de tala vere que kata saya da sira maka ladu masimu bai kenapa? Tapi ya parte kita mesti ser considera kata kala ruma regraska o iha kriteria ruma nabe maka la vele dunia pratu sira bai. La vele tama acompanya di dentro bai prosesu. Significa kata notícia na memória da pública da Roma, a Santa Torre explica kata da Roma leira se clausura se será tudo halo cobertura. Também na memória notícia na memória se será tudo cari com sua ia balanço. Tela bem bem kata da la ia balanço. Tem custe. Não sou nada bem. Porque ele me tem salvo na memória da leira pode me ocupar de tudo. Tela bem bem kata da la ia balanço. Obligatoriamente me possai, mesmo que nella fogo claramente con il crimine prefede, ma devi avere fogo pubblico che sta il crimine da ne halaus azenti da ne varia vittima azenti il crimine da ne vittima pertanto pubblico non sa tenere la catena lo giuro no, però è ma ne halo crimine allora partiremo sira con va código ética vai a jornalista ao la sala e a artigo 3, número 3 e 4 de agarra, até que tem que problema nem constituição não só escrever, né? É uma cidade é uma cidade que tem que ser e que tem que ser respeita e há momento em que eles quando me pensam puta, eu tenho meu papel, eu sou jornalista mas de quando eu estou contra que falei eu tenho ética conduta no momento menos la dia tambah emang privasi jadi kita kon publik ya buat tidak terusnya hari lainnya krimnya bisa hanya sama dokter sesuatu itu krim kita defini bahinya natureza la bisa publik semi publik ya natureza yang lebih publik satu khususnya kalau semuin apa itu dia kata violasi seksual tabu seksual bagi minoritas. Tidak, kita jurnalista akar, ya, karena pahalu berdua. Tapi tuirilu sate teh. Bayir kalau sudah ia zulam itu transitu el zulam. Ita lave hati kita tak kena salah ya, benda halele. Pertama, hanisan ita tu fosai kata os ame hal violasan seksual hasil idani. Mas kita latihan ini nya manira di viola sama isa. Itu latihan. Tambahnya pronto. Hanesa buat dia kare segredo kita berada kata segredo di justisa. Uma parte uma questão, mas segredo por facilidade da minha cidadania é uma outra questão. Sim, doutor. Eu continuo falando a pergunta selo. Oi, sa doutor, me haremos com a nova fraqueza Roma, neve maca, advogado identifica você meio durante a minha vida. Então, neste dia, ida, com certeza, e haurasi a suru, banheira para a vida, haur a pena. Se este é a única, ou se ser selo, jornalista, ser selo, e a instância selo, haur a pena. Quando falo entrevista, e artigo ida nem, maca, haur cita, kata que é mané contra artigo ida nem. Tuir promoção do Ministério Público em Metrungal, kata que haurinha cliente ida nem, comete crime e também é previsto em artigo de essas nestas. Ah, mas quando a autópida, né, Maia, quando a lei que fala, e a notícia que é jornal, ela é lahnesa, nacional de lahnesa. Lahnesa. Né, a lá só na PT, se te voltira halo, a cara, o halo cobertura, me vem a qualidade, te voltira a tese, e a momento de concentração me cria, mas sim. A corona de dia, defesa minha explicação, com a interpretação, mas ia crime e puta com o cliente, não é crime seria. Ou não é previsto em artigo rira. Então, não é porque a tu não é, la vele, la vele, o cidadão, perante público, ainda não é o doutor Sérgio Apepe, se ele sincerar o direito, é uma da Roma, na voz de que ele sai defensor, ou de que advogado, é uma crime. É parte, vale, é uma sincerar o direito, mas não é cumprir o procedimento Roma, então, não é. Se me formas também, é nem entende de acatar com o advogado, com o defensor, mas é, não é o crime, não é o
previs di hati gue dan emang nyakit di hati gue dan aja nih nemos lagi ya kita nih hasil previs kita di kardio kardio pada fase dan ini dulu tetapi persija persija intensan terkonsentrasi dia di momen itu kuan kami previs tak opo tidak ada cuma atau lebih lebih dari pak iya promosama nabi sih hasil untuk tuh hati tuh tem que acompanha de dia e o julgamento cara que a autorização do tribunal acompanha de dia pode até de dia se processo de ganhar não previsto no artigo 7 a turma tal e a publicação vai publicar que é lá bem o impacto nele lá bem o resultado que vale mais ele tinha de mim por isso já sim doutor significa que a data meia se deu a querer que está indo viu vai a caso de ver mais ninguém sabe sim, kita boleh konsider kata sidang detail itu. Anso untuk konsider sudah persis sebele nene chef itu atau lideransa yang bermasuk ini ya jurnal ini ya atau ya STR ini ya spesialnya kita ini. Hal ini yang pernah sama kita. Balia Ministeri Republik atau sejak tama kata itu dia balia situ pernah sama. Jadi itu judicial ini yang kemarin. Atau boleh jornalista sempre está presente. Não significa que você irá para a tua ser advogado, que você é defensor público, que você é magistratura, vai no banal. A tua velha conhecimento médico na vai, lenha. A tua mulher, vai vir quando me ia, a cobertura, me atende toda a crime, nem puta vai ali no banal, me atende. A tua mulher, imagina que é conhecimento. E também, eu sempre, da Laruma, eu sempre colhia, seja instância de ver que puro na minha parte de justiça que investigação se tira minha intenção de conhecimento e tudo quando para procedimento processual minha eu sempre se questiona completamente a tu la velha prejudica da uma implementação valo de ver que a condição foi em minha é uma pele Paquistão e sempre que dalam lawan ketiga itu kono bayi ya media itu ini seumur yang pakai di hawa kita tuh di sini dia jurnalis dia pernah tuh publik ya buat itu apa publik buat hotel kita kan siap di sini dia krimin ini saja no krimin ini kita konsider kata krimin ini suaminya sepebis bagi dia kita oh suaminya sepebis bagi dia masal é minha respeito de você né tem ser tudo claro for atenção mas está lá bem generalizado o crime né não se pode entender mais para botar lá minha receita para minha tua executa nós nível executa porque é minha usa há de antes por exemplo ia mandar o da captura só vou buscar ele da lista que vai ver mais di kasus baru ini memang saya kita lebih lebar emang itu halau di perusahaan iya nya istri ini va oke itu order itu ini va tinggal tahu aneh itu tinggal hari oke nya itu adalah krimin saya bila fuamnya sebanyak hati halai ke o bila fuamnya sebuah wali ya vida yang mana dan ni pun yang mega niangka o fuamnya amnya sebuah pengen sama tu lihat kita lihat kata banjirnya puan kita tuh halu prevensan bayi ya situasan kita boleh eksekuta mandat kita kita identifika ke hati ini klaro klaramente puan objek ini mana dia maka dia penting kita tinggal oh ini yang biasa lagi ke yang mandat itu bosi magistratur itu bosi siapa yang bosi dia bosi di mana bosi di dalam pusat tapi kenapa sentimen ini dia sebab selai for yang biasa kalau bersuci ke bagai emai lebih dah oh dua bidang lebih dah mana sih okay ya apa pelbagai publik doktor Sir Yaskindas. Oh ini sa doktor ni hari kono ba media Sir ni hakere kono ba kasu ni memang ihat tribunal iha proses julgamento ni lawan sa. Antes satu responde itu ni
perguntas né cara atutan sai da maco em ita suba doutor conaba cobertura média da os jornalistas ira ia setor justiça né máximo naga o ka ia informação ia qualidade kala quando harehu si perspectiva cidadão quando jornalistas ira foi notícia lilo ia área setor justiça tanto ia caso crime gas civil maior população sira compreende nia conteúdo ne mas mudar defensor público harehu si ponto de vista jurídico nia nemak dala rumah quando jornalistas sira quando hakerek media hakerek nia notícia ia media quando ba caso civil ga crime ne dala rumah halo operador justiça tanto advogado ou defensor ou magistrado sira ia confusão ba notícia ne tamba nemu eu dia dala rumah la compreende quando ba termos jurídicos sira ne so ida nedit mahatete agora quando ba cobertura jornalista sira ia tribunal agora dia kona tamba nemu eu dia jornalista sira mas faz parte ida importante elemento ida importante para o de fornecer informação vai ter nessa sociedade lulu tanto caso crime civil ia tribunal só que ita tene o inhau dia boa tida princípio publicidade né laos publica o jornalista sira belhetan acesso baia audiência julgamento nia larang né não ser quando hetan licença ho si juiz ne bemak toma conta julgamento ne se jornalista sira karak halo cobertura baia audiência julgamento nia larang ne tu regra ne jornalista sira tem que ho licença ulu ba juiz ne bemak presidi julgamento tanto civil ka crime ne mo hindo torne dia ne mas nesse é julgamento nia larang mas quando sai mais ali jornalista sira bele publica informação à vontade la contra regras Roma la contra con aba principio publicidade la contra con aba segredo de justiça né à vontade sim doutor isso ho caso sira neve ma minoridade né medicina bele publica kala asane quando caso neve ma caso crime neve ma envolve minoridade o caso ida deve mac lesado feito depois quando ba caso crime violação sexual né jornalista sira la bele halo cobertura ia sala audiência julgamento né tui regras processual né bando tamba hareba emania liberdade no emania dignidade porque se jornalista ida mak quando akara hal cobertura ia sala audiência julgamento nia larang ba crime violação domes violação sexual sim. Então por exemplo se envolve feito ida sanudar lesada nia senti moe nia senti moe para tu nia expressa nia saida mak nia hetan husi ema de mema kalo acto crime ruma bania então ni sentimo ni la bela quali ho livremente então ida nema ka itani legislador sira hare katak li liuba violação sexual ne bema ka crime ne bema ka involve asa la barik minoridade ne tem que limite para público la bela ida ne tem que tawana questão kono ba principio de publicidade ne ia ona limitação nemos ba o doutor Diane quando ba kirime de bemak o ne proceso urgente tanto primeiro interrogatório ga lulu ne label tamba ne diga ona ba segredo de justiça lulu jornalista sira label acesso ba ia
sala audiência para tu participa diretamente com a audiência de julgamento. Né regras. Sim, doutor, ia cala lei uma neve maca bandomos ia mede cidade la bele pública ba ia la bare minoridade siran. Né ia código processo penal ia. Ao alô tem ia artigo mas ia código processo penal ia kata limite ba CD para tu bele ia acesso ba ia sala julgamento. Tamba respeito e mane dignidade e mane liberdade para tu qual é a vontade vai a tribunal. Por exemplo, nem moi audien. Por exemplo, se crime envolve a saita de feto malu xira, nem bem a saia sa vítima ba crime violação sexual. Por exemplo, a se sinto moi, quando é uma bara, sa tan jornalista cara ia oi para tu a cobertura. Nya sinto moi. E nya sinto ofendido. Nya la libre a tu qual é sai. Satan, por exemplo, sa argido rasi. Argido rasi mos juiz ele permite para nya tem que turia sala audiência se crime nya na presa violação sexual. Argido mos tem que afasta usi sala audiência. Molok aturona nya tem que afasta usi sala audiência. Para vítima né livre. Satan labarik minoridade. Labarik de quando ita barak nya sinti moe ita atu qualia. Então é mais sirane lei protege. Protege nia direito para perante o tribunal nia tem que qualia livremente. Sem emacelo para tu perturba nia liberdade de expressão. Ok, deca. Eu falo para ir a advogado. Doutor, me harei com a caso violência doméstica. Uma vai ir a pública ou na minha mede. E a vantagem sair de vai ir a pública? Porque violência doméstica antes mesmo é um palo que é a sangue, né, para a agência pública. Minha, da Laruma, é uma roupa, se rala, para o sair, mas é minha cama. Liliu, já, para mim, é uma lara. Porque violência doméstica, lá se entre a ama na sua vida, ama na sua vida, ina na sua ama, ama na sua ruana, ina na sua vida. Agora, estamos na pública, sim, mas na pureza pública, sim, é reduz. Estamos a sair da razão, doutor, antes, né? Doutor César Pedro. Qualquer imagina quando o rei assalta o barro, se cede, ele vai apresentar para a queixa, vai apresentar para ele. E o procedimento criminal, ela depende da queixa. Quando ele deve, mas depende da queixa, porque ele está na natureza. Sem público, quando ele está no público, porque é mais de nível de minha direito para fora, para a cura, né? Portanto, e daí saia nessa pressão motiva para a família cidadã. A tua velha reduz violência e malada. Sim, doutor, nós estamos também a explicar cada caso violência doméstica, né? Um crime público. Enquanto cara que a média é tão caso de violência doméstica e a público, mas se irá querer que isso é direto, não vai ver ele calar, diretamente. Anis, né? Ida, né? Bahir, uma média diretamente, hal, ida, né? Media, mas é tá? Media, antes público, e nunca público. É? Ia direito, obrigação, ida, por mim, tem que estar presente, vai a qualquer autoridade, né? O senhor consultor de para presidente da parte. A tu nene, polícia mos, hatene kata kia de violência, queixa rumo, se é mirané, maí, né? Relaciona ba tipo de crime, mirané. Depois, maka, minha tu nivel público. Kata, los dumi, a santa de moço, e a lupa parte na repere, mabe, e a mos, ona, a sal nene, ela levantou na capacidade, né? Polícia toma conversa. Significa que a coisa é melhor a se quer, tem que mostrar o que está no Bahia. Qualquer seja, qualquer seja. Qualquer mídia, qualquer lavar aqui, da coisa boa, ver aqui, da reta, e vai apresentar. Dizinho, muita coisa, é maneira, mas lá vem cá. Me reta, né? Que a família já tem uma música de violência, já se. Ou até quando a polícia, que a dizinho, muita coisa, né? E aí,
ação, e assim, com certeza, por isso que é uma coordenação de tempo. Ok, dia que você me entender mais, algo você, o tempo vai a audiência, cara, que já perguntas vai a doutor na Ingua, beleza, o primeiro rato o Lucnaran, depois de regime para você. Pati no tempo, Roku, cara, que já, beleza, o. Ya kare lain perguntas atau perguntas ikus ba doktor Sergio hatoni etik mensazing guma dia ba iha medesira ba foto se ba futuro se tema presisi medesira halo atau hadiah wahir halo cobertura iha justisa. Antes atu responde itu nih perguntas hau agradece ba STL nebema convida ona hau mai hene hodi halo entrevista kona ba itani perguntas anoi precisa mak jornalista sira a prefisua tan sirania kapasidade intelektual ia setor justisa se sira karak halo kobertura ba ia krime sira tem que atene konaba direito substantivo ou direito adjetivo. Se sira hakara hal cobertura baia casos civil, mas sira tem que atene konaba direito substantivo ou direito adjetivo civil nia. Ne para kon sira hal cobertura, la bele falha. Porque ita atene kata setor justiça ne Laos buat tidak fácil. Porque nessa ia linguagem jurídico. Linguagem jurídico não é só ema estuda, mas bele compreende. Por exemplo, você sabe, português sira. Português sira, quando língua comum, né, sira compreende. Mas quando estamos na língua jurídica, né, sira mas arrasca. Então, how desafia ba jornalista sira, né, mesmo que se toma conta da cobertura do setor justiça, se bele cari, ou em doutor Nedia, bele estuda barakli konamba direito subjuntivo direito adjetivo magnetic obrigado obrigado doutor afra falvai ha doutor ha tonetic mensaging de rovai ha media sira ba futuro se que precisa media sira to halo dia que também futuro anexo do doutor se já que tem capacidade amba vai área de justiça né atula bem falho ou informação no meio maca ba público ou real data tui real situação real e importante dima diretor STL ou seja jornalista STL se dele e dano bem maca foto halar cobertura vai a sector justiça precisamente a linha coordenação malos departamento com o ministério competente a tu ver o capacitação com a maioria jurídico e a maioria jornalista se na bem na cara a la cobertura vai a setor justiça a tu ver a ver muito falhado se dane ba bem e dane bem a que está tendo uma razão ou uma oportunidade dane bem está bom ser de vida a bom doutor Sérgio Magné mesmo que la totalmente for lapso por ser jornalista minha, mas bem, se tira minha e rona informação, não é bem muito claro, mas mais tua, vai ver, e tá bom tira para tu ver a tenona categoria, pra, e tá tem ser aluno capacitação, vai ter minha, jornalista serena, que é a cobertura do setor justiça. A tu lá ver, falha também, continua para continuar. Quando é a falha essa, né? Quando? Quando é a presença da senhora, kita siap pun deklarasi nak buat rumah bayi yang kita niya instansi yang kita niya sebisu apel kita niya kita persija tu dia dia para fayal sudah ni labele pun tiba. Okay. Obrigado ba Dr. Nainggo nepe maka mayhamu tu kono hau dadali iha programa ho topiku observer justisanya dari datan obrigado wayan ba Dr. Nainggo. Ida lai datamus obrigado mus ba partisipante sira nebe makolaran kaman hatau namnya konviti gode mai partisipamus ba
amni dada lia ba lorum ohini. Diak maluk hari norona naing radio no television leste lebe mak nam kari iha fatin hotu. Jenenet mak programa dada lia ba edisang ohi. Usi studio hau emerensiana pintu, hoi kipan lebe mak halau servisu ba lorum ohi, atau brigada no lorum dia.